esquece jamais. Oh, Minas Gerais. Hoje, 29 de abril de 2024, aonde eu estou aqui, meu filho? Aqui embaixo, aqui, ó, BR-381, rodovia Fernão Dias. Olha só, passa aqui embaixo, aqui, ó, as carretas passando aí a milhão, ó. Agora eu vou lá em cima, meu filho, ó. Lá onde tá construindo o aeroporto em Inhotim, ó. Aeroporto em Inhotim, aqui na cidade de Betim, Minas Gerais. Vamos subir lá e subir lá a milhão. Subir e subir com tudo. Aqui na frente, aqui, ó, é onde que o povo faz o... pega as pedras aqui, ó. Vamos chegar lá e chegar com tudo, viu? Já tô vendo uma torre na minha frente ali, ó. Significa que tem fio, meu filho. Você tem torre na minha frente aqui, ó. O fio de alta tensão tá aí, ó. Aí, ó. Ah, o fio aí, meu filho. Fica veiaco. Ó. Tá vendo o fio aí, né? Pois é. E aqui, ó, o povo, o povo. O povo tá firme e forte com os trabalhos aqui, meu filho, ó. Ó, moto niveladora. Aqui, ó. Caminhão chegando aqui, ó. Lotado até no talo com terra. Vai entender o negócio desse. Tira a pedra daqui, agora tá trazendo a terra pra cá. Ali, a escavadeira hidráulica paradinha ali. Aqui é uma pedreira. Olha só. Achou que eu tava pertinho, né? Longe, meu filho. Mas muito longe. As máquinas aqui que fazem o furo aqui nas pedras para fazer detonação de rocha. Olha só. Aqui outra. As máquinas estão aqui firme e forte ali. Parece que está jateando ali, olha. Olha lá. Esse aeroporto aqui, meu filho, é um tipo de aeroporto que vale cada centavo. Você tá doido, rapaz? Isso vai melhorar demais que a região aqui de Betim. Agora aqui é o seguinte, vamos fundar aqui pra dentro aqui, ó. Eu até esqueci pra onde que passa. É por aqui? Não, por aqui não é não. É nesse cantinho aqui, ó. Vamos enfiar aqui nesse meio aqui, ó. E vamos lá na frente, aonde que vai ser o aeroporto. É aqui mesmo, ó. Olha o caminho aí, ó. Abrir o caminho aqui, ó. Aqui embaixo. Lotado de caminhão aqui, ó. Aqui eu vou falar com você. Aqui você pode colocar muito caminhão, muitas máquinas, porque aqui tem espaço à vontade. Olha só. A escavadeira hidráulica no cantinho aqui, ó. Aqui tem espaço à vontade, meu filho. Ela tá aqui fazendo uns cortes aqui, ó. Tem espaço aqui à vontade. Pode colocar muitas máquinas aqui, ó. Porque aqui é tranquilinho para trabalhar.
Agora esse aeroporto ficar pronto o ano que vem, mas não fica de jeito nenhum. É de jeito nenhum. Prefeito Betinho é um brincalhão, ele tá brincando. Falou que 2025 vai estar pousando aqui um Boeing 737, mas não vai de jeito nenhum. Não tem condições. Tem muito serviço aqui, mas muito serviço. Olha só. Aqui, ó. É como fosse o... É um xerifado. Esse aqui é o pátio deles, de trabalho, de... Onde ficam as máquinas aqui, ó. ...2025... vai estar pousando aqui um Boeing 737. Coitado do prefeito. Mas não vai de jeito nenhum. Isso aqui pode estar pousando aqui em 2030, 2028, por aí. Aí sim. Mas 2025, coitado. É lógico, né? Espaço aqui tem à vontade. Se colocar muitas máquinas aqui, consegue mesmo. Muita gente trabalhando, aí é verdade, consegue mesmo. Trabalhando dia e noite sem parar, aí realmente consegue tranquilo. Tranquilamente. Porque o espaço aqui é muito grande. Olha só. Espaço que é grande demais. Dá pra trabalhar aqui, trabalhar. Tranquilo. Não tem nada que atrapalhe aqui, ó. Nada. Agora a região aqui é bonita demais, olha só. A região aqui, top. Vamos andar aqui, ó. A região aqui é maravilhosa, muito bonito. Agora tem que ficar bem alto aqui, porque senão... Não consigo ir muito para frente aqui, ó. Top, viu? Esse aeroporto aqui vai... Deixar a região aqui, ó, muito valorizada. Eles voltaram com os trabalhos porque agora parou de chover. Mas tem serviço demais aqui, meu filho. Tem serviço aqui pra perder de vista. Você tá doido? Serviço demais. Já deu 8 minutos de vídeo já. Passa muito rápido, viu? Olha só. Estão trabalhando aqui, trabalhando direitinho, né? Ó. Escavadeira ali fazendo os cortes ali e tal, que é trem todo. Olha lá. Estão trabalhando aqui pra todo lado, ó. Todo lado vocês estão trabalhando aqui, ó. Falou, Ron Ponte. Falou, Ron Ponte, meu filho. Pode voltar pra cá e voltar pra cá milhão, viu? Porque falou, Ron Ponte. A bateria tá ficando osso, meu filho. Mas tem muito serviço aqui. Tem bastante gente trabalhando. Olha só. É, o pau tá quebrando aqui mesmo. A jeripoca tá piando aqui, piando bonito. Voltar pra cá e voltar pra cá, milhão, que já falou Ron Ponte aqui. Se falou Ron Ponte, meu filho, que já fez o cálculo direitinho. A quantidade de bateria que eu tenho. E o tempo.
que eu tenho pra voltar. Então, tô voltando pra cá e voltando pra cá com tudo. Voltando e voltando a milhão. Então é isso aí, pessoal. Inscreva-se no nosso canal. Aí, ó, rompendo de novo. Deixe seu like, comente, compartilha. E desde já, o meu muito obrigado. E até o próximo vídeo, meus amigos e minhas amigas do YouTube. Um abraço, pessoal. Fique com Deus, todo mundo. E eu, meu filho, eu voltando aqui, voltando com tudo, viu? Ele já falou rompante de novo. E eu tô 2 quilômetros, 1,5 quilômetro longe de mim. E aí você já viu, né? Foi isso que eu encontrei. Opa! E aí você já viu o que acontece, né? Se ficar de bobeira, meu filho, vai pousar aqui dentro, aí eu tô perdido. Voltando aqui, voltando com tudo, ó. E aqui segue o povo que trabalhando aqui, ó. Aonde tem a... Aqui na pedreira aqui, ó. Eu tô lá embaixo, lá na BR. Lá, a BR lá embaixo, lá, ó. Tô exatamente ali. Aqui, ó. Estão trabalhando aqui, trabalhando a todo vapor. Olha lá. Fazendo os furos aqui, ó. Olha só. Daqui a pouquinho, detonação de rocha. Valeu! Um abraço a todos. Voltar aqui, voltar com tudo, meu filho. Senão eu posso me enrolar todo, viu? Ah, o filho aí, meu filho. Aí, ó. Filho de alta tensão.